Preciso de munição. Nós falhamos! Vamos pegar uma carona do Raiden. Desculpem, caras. Tudo bem. Anya, qual é a nossa situação? Ok. A bomba está na frente do trem e há locustes aos montes a bordo. Vocês precisam ir agora. Vamos lá! Vamos lá!
posição. Próximo. Botem para quebrar. Sem munição. Beleza. Sem munição. Beleza. Beleza.
teremos nemacistes no radar. Isso é ruim. Entra! Droga! Jack, abra esta porta! Ótimo! E agora? Estão brincando comigo? Berserker! Anya, vamos usar o martelo da Aurora agora mesmo. Negativo, Delta. Não podem. Não com todos esses nemacistes tingindo o céu. Certo. Vamos para o plano B. Você tem B? Quê? Óbvio que não. Merda! Aberta, Marcos. Mova-se rápido. Phoenix, o Hoffman nos pegou. Estamos a caminho. Afirmativo. Aí vem eles. Bora, Fever! Se proteja! Vai explodir! Beleza! Beleza! Temos que ir. Valeu, cara!
quebrar. Valeu, cara. Phoenix, o Hoffman nos pegou. Estamos a caminho. Afirmativo. Aí vem eles. Se proteja! Phoenix, o Hoffman nos pegou. Estamos a caminho. Afirmativo. Aí vem eles. Bora! Se proteja!
Beleza! Fico com isso. Delta, boas notícias. Vocês têm metralhadoras no teto do seu carro. Temos de chegar ao teto! Tem uma escada. Deixa comigo. Cuide da retaguarda. Tem uma escada. Deixa comigo. Cuide da retaguarda. Essa é a coisa mais feia que eu já vi na vida. Tem uma escada. Deixa comigo. Cuide da retaguarda. Essa é a coisa mais feia da minha vida. Tem uma escada. Deixa comigo. Cuide da retaguarda. Essa é a coisa mais feia que eu já vi na vida.
Tem uma escada. Deixa comigo. Cuide da retaguarda. Essa é a coisa mais feia que eu já vi na vida. Escada. Deixa comigo. Cuide da retaguarda. Essa é a coisa mais feia que eu já vi na vida. Tem uma escada. Deixa comigo. Cuide da retaguarda. Essa é a coisa mais feia que eu já vi. Tem uma escada. Deixa comigo. Cuide da retaguarda.
mais feia que eu já vi. Chegar naquela bomba. Anya, o que diabos está acontecendo? Vocês têm uma infestação de Wretches. 4 carros à frente. Eles estão cortando energia. Depressa, antes que eles soltem o seu carro. Vamos lá. O que diabos está acontecendo? Vocês têm uma infestação de Wretches. 4 carros à frente. Eles estão cortando energia. Depressa, antes que eles soltem o seu carro. Vamos lá. Aí sim. Beleza.
quebrar. Só tem mais alguns segundos. Vamos te buscar assim que você implantar os dados. É isso aí, rapaz! Vamos, cara! Acaba com eles! É sua casa! Sua casa! Faz eles sentirem dor! Beleza! Mostra que vocês ganharam velocidade. Não tem muito tempo. Vamos, estamos quase chegando.
você ainda tem eles? Opa, claro que tem. Vem aqui. Ataque! Claro que tem. Vem aqui. Ataque!
noite mais cedo, seus Gears entregaram com sucesso a bomba de Lightmass. Nós destruímos a fortificação inimiga. Esta guerra cobrou um preço bem alto de todos nós. Virou nosso mundo de cabeça para baixo. Mas eu dou a minha palavra. Vamos nos erguer novamente. Eles não compreendem. Eles não sabem por que lutamos esta guerra. Porque não podemos parar. Porque não vamos parar. Porque vamos lutar e lutar e lutar. Até vencer. Ou morrer. E ainda não estamos mortos. Stay cool, baby.
Oh yeah, I'm back in the game. Yeah, whoa, bring it on, sucker. This my kind of shit. Yeah, whoa, bring it on, sucker. This my kind of shit. Yeah, whoa, bring it on, sucker. This my kind of shit. Yeah, whoa, bring it on, sucker. This my kind of shit. Stay cool, baby. Stay cool, baby. Damn! Stand up! Fall down!
in the zone, baby. Oh yeah, I got enough for all of y'all. Ain't enough freaks to stop this man. Here comes some more. Boom! I'm in the zone, baby. Boom! Oh yeah, I got enough for all of y'all. Boom! Ain't enough freaks to stop this man. Boom! I can do that all night long. Stand up. Back in the game. Stay cool, baby. Shit.
all of y'all. Ain't enough freaks to stop this man. Here comes some more. Boom! I'm in the zone, baby. Boom! Oh yeah, I got enough for all of y'all. Boom! Ain't enough freaks to stop this man. Boom! I can do that all night long. Stand up. Back in the game. Bring it on, sucker. This is my kind of shit.